Engraçado, né? Você faz um vídeo desse, da natureza que Deus deixou pra gente, ninguém curte, velho, ninguém curte. Eles preferem curtir besteira, porcaria. Pelo amor de Deus, galera. Passa meu vídeo não. Eu sei que é um vídeo simples e muitos vão passar, mas se você ficar e você gostar, curte aí, comenta, e se gostar do conteúdo, me segue aí pra me fortalecer, né, e me motivar a postar mais vídeos, né?